Oi, eu sou a Imara Lima e você está assistindo Cine Art Variety, o seu programa semanal de variedades e entretenimento. Hoje temos três brasileiras em três continentes diferentes e suas opiniões sobre o Oscar 2021. E agora vamos ver uma matéria do jornalista Vladimir Veltman sobre a tão desejada estatueta do Oscar. Com apenas 35 centímetros de altura, ele permanece no topo das premiações mundiais. A estatueta do Oscar foi criada em 1928 pelo diretor de arte Cedric Gibbons e pelo escultor George Stanley. Nos seus 79 anos de existência, manteve a mesma aparência. Já a origem do nome, Oscar, é um mistério. Uns dizem que foi Margaret Herrick, secretária da Academia, que o identificou como sendo a cara do seu tio. Outros dizem que teria sido a atriz Bette Davis, comparando-o a seu primeiro marido, que também se chamava Oscar. Fato é que o nome pegou. A fundição R.S. Owens, de Chicago, todos os anos confecciona em torno de 50 peças. Eles são os especialistas que também produzem os Grammys, os Emmys e os troféus de Miss America. Originalmente elas eram de bronze. Durante a Segunda Guerra, por uma questão de economia, foram produzidas em gesso. Hoje, porém, elas são feitas de uma liga chamada Britannium, que possibilita um acabamento mais delicado. O processo de fabricação começa com o preenchimento do molde com o britânio derretido. Depois de aparadas as pontas, ela é polida. Apesar da aparência, a estatueta do Oscar não é de ouro. Depois de lustrada, ela é banhada em cobre por 10 minutos. Passando por um novo resfriamento, sendo em seguida imersa em níquel por outros 10 a 20 minutos. Finalmente, recebe uma camada de ouro 20 quilates. Quem vê o Oscar de longe tem a impressão de que todos eles são iguais, mas isso está longe de ser verdade. Para a academia, cada um tem seu número, e para quem os recebe, não existe nada igual em todo o mundo. E agora vamos às previsões do Oscar com a jornalista e crítica de cinema Flávia Guerra, a jornalista e diretora de cinema Gabriela Egito e eu, Aymara Lima. Os filmes concorrendo a melhor documentário são Collective, Crisp Camp Revolução pela Inclusão, The Mole Agent, Professor Polvo, Time. Flávia Guerra, qual a sua previsão para melhor documentário? Olha, documentário esse ano tá bem concorrido, né? O meu preferido ali é... Bom, tem dois, é difícil, né? Eu sou apaixonada pelo Mole Agent, que é o agente duplo no Brasil, que é uma história... Esse eu vi a carreira dele começar em Sundance, 2020. E foi muito lindo, porque é um filme assim que, para mim, conta a história de família, amor, né? Os idosos num asilo, e aí tem um senhor que se faz passar por um detetive para investigar se uma idosa está sendo maltratada ali. Ele tem um quê de ficção, ele é engraçado, mas ele fala de coisas muito profundas, né? Terceira idade, amor na terceira idade, solidão, morte. Eu acho que é o mais, assim, meu filme do coração. Me quiere? Mucho? Poquito? Nada. Me quiere? Mucho. Está linda a encomenda. Mas eu acho que o Collective, que é esse romeno, que é uma porrada, vem muito forte. Mas eu tenho ouvido por aí que o Professor Polvo, que está na Netflix aqui no Brasil, é quem deve levar. Eu acho, eu não sei, eu acho... É um filme mais filosófico também, mais poético. Quem sabe, né? Num ano tão conturbado como esse nosso de pandemia, talvez... os votantes da academia estejam nesse clima de que a gente precisa de algo, sabe, para aquecer o coração. A nível
a line that can't be crossed. When you start thinking about your own vulnerability, worried about your family or child, I hadn't been a person that was overly sentimental towards animals before. I realized I was changing. My relationship with people, with humans, was changing. What she taught me was to feel that you're part of this place, not a visitor. That's a huge difference. Creep Camp é uma delícia também, estreou em Sundance, e o Time também. Três premiados, né? Três de Sundance, na verdade, Mole Agent não foi premiado lá. Que nasceram em Sundance 2020 estão no Oscar, viu o que eu falei? E o Collective, eu acho um filmaço. Professor Povo, vamos ver, né? Não sei, essa categoria acho que está bem difícil. Pois é, Collective é um filme que eu vi nascer aqui em Veneza, no Festival de Veneza, em 2020, se não me engano. E é um filme muito forte, que conta a história de fatos reais. É um filme realmente que abala a gente, que faz a gente pensar, a gente refletir. Eu acho que é um filme muito importante. Então, eu acho que tem bastante chance e também está concorrendo como melhor filme internacional. Como é possível que um homem que era uscido daquilo se mora depois de 12 zilas? Tá, o Professor Polvo, eu amei. Eu achei que é um filme muito sensível, que conta uma mensagem. É um filme que deve ter sido muito difícil de realização, né? Eu acho que toda a história do filme é de uma sensibilidade, de uma poesia, e que realmente é um filme que nesse momento faz a gente se conectar com algo além, algo que eu acho que a gente está precisando agora. Então, para mim, o meu favorito é o Professor Polvo. E você, Gabriela Egito? Os dois que eu já ouvi assim, muitos elogios sobre foi o Creep Camp, que estreou em Sundance no ano passado. E se não ganhou o prêmio, ficou assim, entre os mais cotados, fez muito sucesso por lá, porque é uma abordagem assim, bem humorada, sabe? Meio sarcástica, entendeu? Dessa coisa de ser, de ter uma, ser portador de uma deficiência física, né? E de como viver com isso, como as pessoas, falar do preconceito e tudo mais. O My Octopus Teacher é também um que todo mundo falou assim, ah, é lindo e tudo mais, eu não assisti. Acho que como, assim, o Oscar é sobre quem tem mais buchicho, quem, né, conseguiu uma divulgação melhor, os mais falados, geralmente, então eu apostaria que ficaria entre esses dois. Concorrendo a melhor filme internacional, a gente tem Drunk, Mais Uma Rodada, Better Days, Collective, O Homem que Vendeu a Sua Pele, Quo Vadis, Aida. E aí, Flávia, quais são as suas previsões? Melhor filme estrangeiro agora chama melhor filme internacional. Até gostei, assim, né? Que eles mudaram um pouco, porque aquela ideia, né, de que tudo que não é americano é estrangeiro, né? O cinema é internacional. Gosto disso. Eu não vi todos os filmes, confesso, porque aqui no Brasil vários filmes ainda não chegaram por conta dessa pandemia, muita coisa parou no circuito. Mas dos que eu vi, eu gosto demais do Druk, né? Mais Uma Rodada, que é o dinamarquês do Thomas Vinterberg. E não por acaso também concorre à melhor direção, até, não, né, eu acho que ele tem que ser citado aí, muito bem citado. Eu acho que é um filme humano, né, eu penso, cara, esse filme me toca tanto, ele fala tanto da natureza humana, que eu me vi, assim, super empatizando com um filme de quatro homens brancos de meia idade dinamarqueses e seus problemas, né? Num país como o Brasil, com tantos problemas, o que, que tem nesse filme, né? Eu acho que é a humanidade, a crise da meia-idade, autoestima, né? O que você mantém na sua vida de fagulha, né? Para continuar vivendo e não bebendo, né?
Então, eu acho que é um filme que me toca muito e eu acho que tanto pelo Vinterberg também ter sido indicado melhor diretor, ele é o que tem mais chances. Collective também tá, pra você ver que é uma porrada, né? Tá em documentário e ficção. Dacă nu spunem lucrurilor pe nume, suntem complici. E povestea e atât de halucinantă încât mi-e teamă că o să părem nebuni. Sunt ministrul sănătății. Dar primul lucru pe care trebuie să-l faci ca să câștigi sau să recâștigi încrederea cuiva este să încetezi să-l minți. Omor oameni. Nu ne putem permite treaba asta. Și cum ne poți poate rezolva chestia asta? Better Days de Hong Kong, acho que ele é só regular. O Homem que Vendeu Sua Pele da Tunísia, não vi. E o Kovács Aida, eu também não vi, mas ele, eu tenho acompanhado assim, a carreira dele e eu sei que ele só tem críticas incríveis. Talvez seja o azarão aí da categoria, mas eu acho que vai para o Dinamarquês esse ano, vai dar Cinema Nórdico. Bom, Collective, Kovács Aida e O Homem que Vendeu a Sua Pele são filmes que eu vi nascer aqui no Festival de Veneza. São filmes muito bons, muito fortes. E eu acho que todos os três têm a sua chance, né? Agora, Better Days eu não assisti. Drunk, mais uma rodada, já é um filme que eu gostei muito. E como eu tô com um lado mais leve esse ano, assim, eu acho que já tá, a gente tá com tantos problemas. Eu acho que eu torço por Drunk, mais uma rodada. Mas... sem desmerecer o valor dos outros três filmes que eu vi, que são filmes muito bons. A competição de filme internacional está muito difícil. E aí, Gabriela, quais são as suas previsões? Eu só assisti um desses cinco, que é mais uma rodada, e eu amei o filme, achei muito bom. E como ele está concorrendo também a melhor diretor, eu acho que... quase com certeza ele não vai levar de melhor diretor, mas o prêmio de melhor filme, então, internacional, seria apropriado, dado que o filme já está indicado em outras categorias, como essa tão importante que é de direção. O que é mais legal nesse filme, mais uma rodada, é porque, sabe... Eu achei diferente os personagens. São vários caras, é um grupo de amigos, tá? Na faixa dos 50, poucos anos, assim, meio entediado, naquela crise do que fazer da vida. Já tem filhos, tem família, tem uma carreira mais ou menos assim e tal. E é meio entediante, né? Mas eu achei legal que fala sobre homens maduros de verdade. Não é aquela coisa assim... machão, que se vê no cinema, sabe? Infantiloide. Eles têm lá as coisas dele, né? De brincar, de beber, e, né? Mas é totalmente diferente. E isso realmente me encantou. Claro que tem todo o trabalho do diretor, o roteiro é dele também. E é interessante, né? Porque ele propõe que se a pessoa ficar só um pouquinho bêbada, ela beber, mas não beber assim, ficar caindo pelas tabelas. Mas se ela beber só um pouquinho, isso faz com que ela fique mais desenvolta, né? Saia da travação diária e seja mais feliz. Então, eles combinam de começar a beber para ir dar aula, para ir fazer as coisas, entendeu? Para ficar mais solto. Claro que é uma coisa assim, é uma proposta de brincadeira, ninguém está propondo para a pessoa ficar, virar alcoólatra, nem nada disso. Mas é uma forma, é uma provocação interessante, como uma premissa para um filme. Concorrendo a melhor ator coadjuvante, a gente tem Sacha Baron Cohen com Os Sete de Chicago, Daniel Kaluuya com Judas e o Messias Negro, Leslie Odom Jr. com Uma Noite em Miami, Paul Hasse com O Som do Silêncio,
Lakeith Steinfeld com Judas e o Messias Negro. Quais são as suas previsões, Flávia Guerra? Ator coadjuvante tá tudo lindo esse ano, né? Eu acho, ó. Sacha Baron Cohen pelo Sete de Chicago, eu sou fã do Sacha. O Daniel Kaluuya pelo Judas e o Messias Negro, que eu acho que é quem vai levar. E eu acho que é quem mais merece aqui. O Leslie Odom Jr. por Uma Noite em Miami também tá lindo. Mas eu gosto mais do Daniel. O Paul Rudd pelo Som do Silêncio também está maravilhoso, mas eu acho que aí ele está só passeando nessa categoria. E o Lakeith Stanfield, que eu amo também, que é do, também do Judas. Assim, os três atores negros dessa categoria arrasam. Mas eu acho que o Daniel Kaluuya vai levar, e ele já levou o Globo de Ouro. Acho que esse Oscar é dele, viu, Emar? Eu diria que nessa categoria todos já são vencedores. Afinal de contas, depois de tanta polêmica com o Oscar So White, a gente tem três atores negros concorrendo a melhor ator coadjuvante. Isso já é uma conquista muito grande. E eu acho que todos estão maravilhosos. Pelo visto, o Daniel Kaluuya vai levar essa. O que você acha, Gabriela? Se for de acordo assim com as... com o buchicho... Está entre o Daniel Kaluuya e o Sacha Baron Cohen. Mas eu acho que o Sacha está bem, né? no set de Chicago. Agora, o Daniel Kaluuya, eu não entendo por que botaram ele no coadjuvante, sendo que ele é protagonista do filme também, porque é Judas e o Messias Negro, e ele é o Messias Negro da história. Então, não dava para ser coadjuvante. Eu acho que ele faz um sotaque que é incompreensível. Tem muita gente elogiando. Sabe aquelas coisas que as pessoas elogiam, mas porque todo mundo elogiou, eu acho, né? Porque todo mundo elogiou e todo mundo fala, nossa, nossa, como é inteligente, como é gênio, e não sei o quê. Ele é britânico, né, parece? E ele já fez vários filmes americanos e você não nota sotaque nem nada. Mas esse personagem especificamente, que é um cara assim da... que ele é o líder dos Panteras Negras, então é uma pessoa que realmente é da vida real, digamos assim. E ele tinha um sotaque da região lá, eu não sei exatamente te dizer qual é, mas é uma coisa muito específica. E aí diz que ele trabalhou com um fonoaudiólogo e tal, para pegar exatamente. Mas eu acho que o Daniel, eu não consigo entender 40% do que ele fala no filme. Tipo, eu moro há uma década nos Estados Unidos, falo fluentemente inglês, e eu entendo no máximo 30% do que ele está falando no filme inteiro. Tá? É nesse nível. Então, se você acha que isso é boa interpretação, vai ganhar prêmio, né? Eu não acho, porque a interpretação tem que ser para o espectador, não é para sei lá quem. Entendeu? Não é reconstrução histórica ao pé da letra. E, inclusive, é engraçado porque no final do filme tem um trechinho que mostra o personagem original fazendo um discurso, um comício, uma passeata, uma coisa assim. E eu entendi tudo que ele falou. Então não tem sentido esse sotaque absurdo no filme. Mas, enfim, é esse o meu comentário sobre isso. Na competição para melhor atriz coadjuvante, a gente tem Maria Bakalova com Borat, Fita de Cinema Seguinte. Glenn Close com Era Uma Vez um Sonho. Olivia Colman com Meu Pai. Amanda Seinfeld com Mank. Yoon Jong-yeon com Minari. Para quem que você daria o prêmio, Flávia? Também tá difícil, né? Olha só. Amanda Seinfeld pelo Mank. Não sou a maior fã do Mank. Pronto, falei. A Yoo Jung-yoon, meu coreano horroroso, pelo Minari. Amo a vovó do Minari, acho ela maravilhosa. Acho que eu dava para vovó. Mas tem Olivia Colman também pelo Meu Pai. Meu Pai é um filme assim que eu sou apaixonada, assim, num nível. Eu já vi 2,5 vezes, vai, porque eu vi na cabine online e alguns trechos depois de ter visto, eu revi de novo. E esse foi um filme também da Safra de Sundance 2020. Que safra, aliás, esse Festival de Sundance. Glenn Close, por Era Uma Vez um Sonho, não sei. Ela até que merece, né? Faz tempo que está aí.
né, muito tempo de estrada. E a Maria Bakalova, pelo Borat, ela é maravilhosa também, mas eu não sei. Ela não levou o Globo de Ouro também, acho que ela chega mais enfraquecida. Acho que a Olivia Colman, imagina, ela ganhou a melhor atriz por A Favorita. Se ganhar a melhor atriz coadjuvante, vai ser muito consagrada, né? Olha, eu tô torcendo para Olivia Colman. Eu acho que ela fez um trabalho maravilhoso no filme Meu Pai, mas eu não ficaria triste se a Glenn Close ganhasse. O que você acha, Gabriela? A atriz de Minari, né, que é a que faz a avó da família, e ela é coreana realmente, e ela tá ganhando todos os prêmios, né? Ela ganhou o SAG, ganhou mais uns outros aí e tal. Então, acho que ela é franca favorita nessa categoria. Eu acho que ela fez um bom papel, mas ela foi... Eu não conheço ela, então acho que ela fez ela mesma. Sabe, eu não vi nada assim de extraordinário no papel que suscitasse ganhar os prêmios máximos. É, nada que fosse tão diferente de outros atores, entendeu? A meu ver. Eu daria o prêmio a Olivia Colman pelo Meu Pai, porque ela está muito bem. É realmente é um papel... não é um papel assim, muito grande, mas eu acho que tem cenas muito importantes de silêncios, de, sabe, de olhares dela, dela tá lidando com o pai, né, que tá com demência, fala umas coisas loucas, e ela fica sem saber se ela fala, não, pai, não é assim, ou, sabe, porque não adianta. Então, você consegue, através da interpretação dela, se sentir no lugar dela e se colocar, sabe, tudo que ela tá passando. Então, tem momentos, assim, lindos, entendeu, de interpretação mesmo, de bater palmas. E ela já ganhou outros Oscars, claro, fica aquela coisa, né? Porque tem uma certa política no negócio. Não pode dar tudo para um só, tem que meio que dividir, né? E tal. Mas eu, entre esses cinco, eu amei Meu Pai e eu gostaria que ela ganhasse. Pois é, eu fico um pouco assim triste só com a Glenn Close, porque ela é uma atriz maravilhosa, tão respeitada, já foi indicada várias vezes ao Oscar e nunca conseguiu levar um Oscar para casa. A Glenn Close é exatamente um azarão, assim. Acho que talvez se ela levar esse prêmio, o que vai ser lindo também, é bacana a gente celebrar nossas grandes estrelas, né? Ela é uma grande estrela do cinema. Vai ser também justo. Acho que o prêmio, se for para ela, vai ser justo. O filme também é só irregular, né? Tá na Netflix, ou Era Uma Vez um Sonho. Mas ela tá bem no papel e ficou aquele gostinho, né, de um Oscar para Glenn Close que nunca vem. You've always got a reason. It's always someone else's fault. Some point, you're gonna have to take responsibility. Or someone else is gonna have to step in. Who? Huh? Who? You? É, a Glenn Close, ela já foi indicada várias vezes. Não ganhou, é uma daquelas pessoas que sabe, fica sendo indicado, todo mundo bate palma e tudo mais, mas no final das contas vai de mãos abanando para casa, embora, claro, seja respeitada, reconhecida e tudo mais. E ela tá bem no filme, mas o filme foi um fracasso, né? estreou e assim se falou um pouquinho e depois... Não foi aquela coisa, porque a história tem muitos problemas e tal. O diretor é excelente, mas ele fez escolhas que não favoreceram, entendeu? Então, o roteiro, ele é meio... O personagem é superficial do jeito que foi escrito e ela deu realmente muita vida ao personagem, assim. Mas... Por essas circunstâncias, né, talvez, eu acho que ela não leva. Agora, na competição para melhor ator, a gente tem Riz Ahmed com O Som do Silêncio, Chadwick Boseman com A Voz Suprema do Blues, Anthony Hopkins com Meu Pai, Gary Oldman com Mank e Steve Yeun com Minari. Quem você acha que leva esse, Flávia? Olha, ator, se eu fosse dar o meu prêmio do coração... assim, de performance que me arranca lágrimas, é o Anthony Hopkins pelo Meu Pai. Né? Já falei aqui, eu sou fãzaça desse filme. Eu, no final de Meu Pai, eu tenho vontade de abraçar o Anthony Hopkins, adotar o Anthony Hopkins, sabe? Como meu avô, meu pai, meu tio, enfim. Acho de uma humanidade o que ele faz, assim, que, putz, poucas vezes eu vi.
E o filme é muito, né, aquela limpeza, aquela economia de tudo, é ele naquele apartamento com seus delírios, a filha dele, que é a Olivia Colman, né, e poucos personagens, é muito ele, né? Acho que ele leva esse filme assim magistralmente. Mas eu também amo o Riz Ahmed pelo Som do Silêncio. Tudo que o Riz faz, eu amo. Se ele fizer propaganda de sabão em pó, eu vou adorar, vou assistir. O Gary Oldman em Mank está muito bem, mas eu já falei, eu não sou muito fã do Mank. Acho um filme muito afetado, muito quero ser, muito cool, quero ser muito estiloso, me tira um pouco do filme. O Steve Yeun do Minari é um ator, né, que nos Estados Unidos é super bombado, querido, está bem no filme, mas acho que não é dele, não. E aí eu acho, né, que é o Chadwick Boseman, pela voz suprema do blues, que talvez não seja o papel mais memorável dele, obviamente ele vai ser eternamente Pantera Negra, mas é esse último papel, o papel mais marcante dele e o que está aí. E o filme é lindo também, então acho que vai ser bem justo esse prêmio para ele. Eu estou muito dividida nessa categoria de melhor ator. Eu acho que o Anthony Hopkins deu um show com meu pai, sem nem o que dizer. Já o Riz Ahmed também, um personagem muito difícil também, e ele também fechou. Eu não sei, eu estou muito dividida. Também o Chadwick Boseman, ele fez um trabalho também muito bom, que tem muitas chances também de ganhar o prêmio. Vamos ver. O que você acha, Gabriela? Bom, nessa categoria tem o Chadwick Boseman, com a voz suprema do blues. A gente sabe que ele morreu, né? Acho que ano passado, ano retrasado, acho que foi durante a pandemia já. Que acho que ele tinha uma doença, acho que era câncer, e era muito querido, muito admirado, e seria uma espécie de homenagem póstuma a ele por conta disso. Mas eu não achei ele assim, achei ele muito bem no papel, mas não acho que é isso tudo. Eu acho que tem outros concorrentes que são melhores. E aí, os dois que, para mim, são realmente fantásticos é o Riz Ahmed, que faz o Som do Silêncio, e o Anthony Hopkins com Meu Pai. Para mim, está entre esses dois. O Riz Ahmed, eu acho que ele fez um trabalho fantástico. Não é um ator famoso, conhecido, nada disso. E ele pegou o papel, o personagem não é um personagem fofo, bonitinho, sabe? Agradável. É uma pessoa problemática, então ele consegue muito bem passar isso. Mas é uma pessoa que está passando por um problema seríssimo, que é perder a audição, assim, do dia para a noite, sabe? Então é natural também que a gente sinta por ele. E ele está muito bem, porque além de tudo isso, além dele ter que aprender, né, tocar música e tudo mais, né? Porque ele é um baterista, o papel dele. Ele também, como perde a audição, ele tem que aprender língua de sinais. Então, imagina o trabalho de ator por trás disso aí, desse papel, de fazer esse papel. Não é só atuação em cena, tem toda uma preparação monumental para fazer esse papel. E o outro seria o Anthony Hopkins, que está fantástico, brilhante, e meu pai, como sempre, eu sou super fã dele, e ele tá realmente, assim, nota 10. Então, eu ficaria entre esses dois, mas com essa ressalva de que pode ser que o Chadwick leve por conta dessa homenagem que a academia queira prestar a ele. E o Chadwick também é o queridinho da América, né? Ele realmente ganhou o público com Pantera Negra, com toda uma carreira brilhante que ele fez. Fez história, né? E morreu dessa maneira tão triste, tão jovem, e foi tão forte, né? Como levou tudo isso. Eu acho que ele merece, sabe? É um prêmio pela carreira, um prêmio em homenagem. Por que não, né? Eu acho que ele tem muita chance de ganhar o prêmio póstumo. Eu não sei se quantas vezes já aconteceu. Vocês sabem quantas vezes já aconteceu isso na história do Oscar? É póstumo, né? Acho que com esse prêmio para o Chadwick vai ser mais uma vez que isso acontece. Outra vez. Deve ter havido mais alguma vez, né, que eu não me lembre e não pesquisei ainda. Mas a outra vez que aconteceu isso foi para o Heath Ledger pelo Batman, né, o Cavaleiro das Trevas, que é também uma obra-prima.
E ele levou o prêmio póstumo. Concorrendo ao prêmio de melhor atriz, a gente tem Viola Davis com A Voz Suprema do Blues, Andra Day com Estados Unidos versus Billie Holiday, Vanessa Kirby com Pieces of a Woman, Frances McDormand com Nomadland e Carey Mulligan com Bela Vingança. E você, Flávia, quem você daria o prêmio de melhor atriz? A melhor atriz é uma categoria que esse ano está diversa, né? Viola Davis pela Voz Suprema do Blue, a Andra Day pelos Estados Unidos versus Billie Holiday, que ganhou o Globo de Ouro. Não é muito termômetro, o Globo de Ouro costuma diferir bastante do Oscar, mas, né, às vezes nas categorias de atuação dá certo essa comparação. Vanessa Kirby, que acho que é a minha favorita, eu amo o Pieces of a Woman, acho a performance dela, assim, uma coisa incrível. Frances McDormand, que vou dizer o quê, né? Ela arrasa em tudo e ela tá maravilhosa no Nomadland. E a Carey Mulligan, pelo Bela Vingança, que talvez venha comer aí por fora, porque ela tá ganhando muito elogio, tem muito buzz em volta do filme. Não sei, mas talvez aí, para a gente fazer também justiça no Oscar, talvez vá para uma das duas atrizes negras, a Andra Day, como eu disse, e a Viola, que é diva, né? Eu acho que qualquer uma. Esse é aquela categoria esse ano que não tem erro. Todas estão maravilhosas, sabe? Assim, tipo, devia dar empate técnico entre as cinco. Manda cinco estatuetas, uma para casa de cada um, sabe? Nessa categoria, eu acho que eu estou muito dividida, mais ainda. Todas as cinco estão maravilhosas. Viola Davis ganhou prêmio já como melhor atriz. A Andra Day também já foi premiada nessa categoria. Eu acho que todas estão maravilhosas. A Vanessa Kirby também ganhou o Festival de Veneza como melhor atriz nesse personagem do Pieces of a Woman. É um filme que eu vi nascer aqui, que eu acompanhei todo o processo do filme, a conferência estampa, tudo. Foi um filme muito emocionante. Agora, a Frances McDormand fez um trabalho muito belo também, outro filme que eu vi nascer aqui em Veneza. Agora, Bela Vingança, eu vou te dizer que a Carey Mulligan também arrasou. Então, eu realmente, eu não sei, eu não sei a quem eu daria o prêmio, não. Eu acho que eu daria para todas as cinco. Qualquer uma das cinco que ganhar, eu tô feliz. Quem você acha que ganha o prêmio de melhor atriz, Gabriela? A Viola Davis é a suprema voz do blues. Então, ela é a voz da história, tá? Mas o papel dela não é assim tão grande. O Chadwick Boseman tem mais cenas como coadjuvante do que ela. É meio dividido, assim. Ela tá muito bem porque ela faz uma cantora, assim, extremamente diva, antipática, nojenta. Mas numa época em que o racismo era uma coisa, assim, gritante, tá? E ela era a poderosa pela voz dela. Então ela podia se dar o luxo de ser um nojo de pessoa. Where's the horn player? I got a friend. Come on, Libby. You rehearse like everybody else. I'm gonna get me a band and make me some records. I know how to play real music, not this jug band shit. You call that playing music? Yeah, I know what I'm doing. Go on and fire me, I don't care. When I got there, they began to say. Ela realmente encarna aquilo que não é nem... Ela já fez outros personagens poderosos, né? Mas essa é realmente, assim, antipática. E ela faz muito bem. Mas a Andra Day, eu acho que foi uma injustiça muito grande o filme sobre a Billie Holiday não ter sido indicado em outras categorias, que eu saiba, né? Eu acho que deveria estar indicado a melhor filme. Acho que deveria estar indicada melhor roteiro. E talvez direção, não sei, teria que avaliar. Mas ela, como atriz, ela está arrebentando, realmente. É um papel assim, é uma saga, que ela passa por inúmeras coisas. Então, dá muita oportunidade ao ator de exercitar, sabe, várias coisas ao longo da história. Concorrendo ao prêmio de melhor direção, a gente tem Thomas Vinterberg com Drunk, mais uma rodada. David Fincher com Mank. Lee Isaac Chung com Minari. Chloe Zhao com Nomadland.
Emerald Fennell com Bela Vingança. Quem você acha que leva essa, Flávio? Gente, é a categoria de direção, eu não tenho nem o que falar. Eu já dou para Chloe Zhao, nem precisa. Chloe, beijo para vocês, o Oscar já está indo para sua casa. Porque é isso, assim, por tudo, né? Pelos 92 anos que demorou para duas mulheres concorrerem, né? Por ser a segunda mulher a ganhar na história, até hoje só a Catherine Bigelow ganhou por Guerra do Terror, no Oscar, né? Por ser a primeira asiática não branca, né? Porque Estados Unidos, sempre lembrando, quando eles fazem categoria de não brancos indicados ao Oscar, asiáticos entram, latinos entram. Fernanda Montenegro está na lista de não brancos indicados ao Oscar, tá? Só para a gente entender os parâmetros americanos. E é a força do cinema asiático, vai ser maravilhoso. Ano passado deu o coreano, Bong Joon-ho, esse ano vai dar a chinesa, entendeu? Então, eu vou adorar ver isso. Apesar de gostar muito do Minari, o Lee Isaac-Chung é ótimo. Emerald Fennell pelo Bela Vingança, maravilhosa, 35 anos, olha tudo que ela já fez. Ainda é a Camila Parker Bowles do The Crown, entendeu? Maravilhosa. Thomas Vinterberg, sou apaixonada pelo Druk. E o David Fincher, tá bom, já ganhou muita coisa, Mank é só legal. A chata aqui, né? Que realmente não se apaixonou pelo Mank. Eu acho que a gente já venceu, porque, na verdade, a gente tem duas mulheres concorrendo ao prêmio de melhor direção. Eu acho que isso já é um feito histórico, já é uma vitória, né? Mas o Bela Vingança, eu adorei o filme, eu acho a direção muito boa, mas eu acho que ela não leva, não. Eu acho que quem leva esse prêmio é a Chloe Zhao. Acho que também é um tipo de direção muito mais desafiadora pelo estilo do filme. Eu acho que a Chloe leva, viu? O que você acha, Gabriela? Eu acho que tá... Essa categoria tá disputadíssima. Disputadíssima. Acho que a franca favorita é a Chloe Zhao, o Nomadland. Eu acho que ela deve levar. Pela circunstância do tipo de projeto, nem é pela história em si, pelo filme em si, eu acho, né? Mas pelos desafios do projeto, que era um projeto de pegar um livro que não é de ficção, tá? E transformar uma história ficcional. Mas é uma história meio ficcional, porque ela pegou as pessoas que são retratadas no livro, ela levou para um filme. Então, essas pessoas que não são atores na vida real contracenam com a atriz. E aí tem algumas diretrizes nas cenas, mas tem também cenas de improviso. Então, mesclar esse tipo de coisa. E aí, essas pessoas, como diz o nome, Nomadland, elas são nômades. Então, elas vão para uma cidade, depois para outra, de acordo com a temporada onde tem emprego, onde tem trabalho, certo? Então, a equipe também teve que se deslocar e foi uma equipe pequena. E eu acho que, além disso, eu tenho quase certeza que o menor orçamento para trabalhar foi o dela. É um filme bastante modesto para os padrões de Hollywood. E ela conseguir chegar aonde ela conseguiu é realmente um feito, assim, um grande feito. E o filme não deixa nada a dever em qualidade aos outros. Inclusive, é uma história extremamente importante, extremamente relevante socialmente de ser contada. Então, por todos esses motivos, eu acho que ela leva de diretora. E, inclusive, também porque quase não tem mulheres premiadas. Eu acho que só tem uma, né? E acho que foram duas ou três indicadas ao longo de quase 90 anos de história desse prêmio. Então, é bom ter uma mulher, aliás, tem duas indicadas, o que é também, assim, um grande recorde. E merecidamente, porque o Bela Vingança, que é um dos meus queridinhos favoritos, a história também é escrita pela diretora, Emerald Fennell, e a história é fantástica. Ela tem que levar o Oscar de roteiro, de melhor roteiro original. E eu acho que a direção também está muito boa. Minari é um filme fofinho, um filme que todo mundo adora, uma história universal da família coreana e tal, gracinha, mas dizer que é um filme de realização simples, eu considero, tá?
Tem o trabalho com os atores, que é fantástico e tudo mais. Então, acho que a indicação já é o reconhecimento do trabalho do diretor. O Mank é aquela coisa, é filmão Hollywood, filme preto e branco, é um filme pretensioso, com orçamento altíssimo, aquele retratando uma era de Hollywood, que é a era dourada do cinema daquela época e tudo mais. E é um filme que fala sobre filmes. Então tem esse fator a favor, mas eu acho que o momento não é de premiar filmão, filme desse estilo. A gente está num outro momento social, outro momento, outras discussões permeiam a nossa sociedade, principalmente nessa área de cinema, que fazem com que eu acho que esse filme, eu não sei nem que tipo, que prêmio, ele foi indicado em várias categorias, né? Mas eu acho que vai ser um daqueles filmes que vai sair com prêmios, talvez prêmios técnicos, né? E o outro é o Mais Uma Rodada, que eu já falei, né? Que eu gostei muito do filme, acho que é um filme extremamente bem escrito, bem dirigido. O diretor tem uma excelente pegada, mas ele está concorrendo com outros filmes que a gente tem que levar em consideração, né, no trabalho de diretor também, a relevância social, né, aquela coisa que a gente falou, do quanto se fala sobre o tema, quanto ele suscita discussões. E, apesar dele ter essa proposta provocativa, eu não vi muitas discussões, debates a respeito disso. Então, ele não conseguiu esse intento, não digo nem que seria o intento do diretor, né, provocar essas discussões, mas existem outros assuntos que estão na crista da onda, então, que eu acho, então, por isso, Nomadland, acho que é absoluto favorito nessa categoria. Concorrendo ao prêmio de melhor roteiro original, a gente tem Judas e o Messias Negro, Minari, A Bela Vingança, O Som do Silêncio, Os Sete de Chicago. Quem você acha que leva esse, Flávia? Ter uma categoria que sempre, né, divide a gente, porque eles separam em original e adaptado, o que eu acho ótimo, que é para valorizar um profissional que nunca aparece. No Brasil, por exemplo, eu acho que é muito desvalorizado ainda no cinema, que é o roteirista, né? E roteiro nos Estados Unidos a gente sabe que é muito importante, e é, né, gente? Então, é bacana ver, porque aí a gente tem uma gama legal de filmes para observar. Por exemplo, o roteiro original esse ano, que a gente acha é original, não é melhor ou pior. Pelo contrário, né? Às vezes é incrivelmente difícil fazer uma adaptação para o cinema. Esse ano tem o Judas e o Messias Negro, né? Black Messiah. Minari, Bela Vingança, Som de Silêncio e o Sete de Chicago. Sete de Chicago talvez tenha mais força, né? Eu acho que o diretor do Sete de Chicago não está indicado a melhor direção. Então, talvez se prestigie aí esse roteiro, porque é para prestigiar o trabalho dele, né? Ele chama o Aaron Sorkin, é um grande roteirista, vencedor de muitos Oscars, acho que já ganhou bastante também, pode até passar sem esse, mas talvez o pessoal queira dar para lembrar o trabalho dele, né? Bela Vingança, que eu acho que, aliás, muita gente acha que o grande ponto fraco, vá, de Bela Vingança é exatamente o roteiro, o desfecho, na verdade. Eu gosto muito do roteiro do Som do Silêncio, acho que é um roteiro pequeno, mas muito bem tensionado, tudo está muito no lugar, assim. Eu daria para o Som do Silêncio aqui, mas não sei, a gente nunca sabe. Nessa categoria de roteiro original, eu tenho o meu favorito, realmente, que é A Bela Vingança. É um filme que eu adorei. E o roteiro tá sempre surpreendendo, ele nunca é previsível, eu acho.
Tem os momentos que eu pensei que, ah, já sei o que vai acontecer, vai vir aqui. Não, ela vai contra todas as estruturas de roteiro e fez um filme belíssimo, então eu torço pela Bela Vingança. Quem você acha que leva o prêmio, Gabriela? E merecidamente, porque o Bela Vingança, que é um dos meus queridinhos favoritos, a história também é escrita pela diretora Emerald Fennell, e a história é fantástica. Ela tem que levar o Oscar de roteiro, de melhor roteiro original. Na categoria de melhor roteiro adaptado, a gente tem Borat, fita de cinema seguinte, Meu Pai, Nomadland, Uma Noite em Miami e O Tigre Branco. Flávia Guerra, qual a sua previsão? Já roteiro adaptado, eu acho que vai para Nomadland, né? É baseado num livro, aliás, um livro com personagens reais, aliás, muita gente real contracena com a Frances McDormand, só tem ela e mais um ator profissional, o resto é tudo, são pessoas reais. Então, eu acho que por essa força e por isso ter sido tão bem transposto para o cinema, também com um caráter de realidade documental, eu acho que vai para o Nomadland. Tem o Meu Pai, que é maravilhoso, é baseado na peça que o próprio diretor escreveu, né? O Florian Zeller. Borat, né? Mas eu acho que o Borat está aí para fazer bonito, gosto muito, mas não vai. Uma Noite em Miami também, acho que não, é um roteiro muito baseado em diálogo, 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 sem fim. I'm as ready as ever for the champs of victory, Porter. Don't be late. Minister Malcolm X. Good news, the chariot is coming. You know I'm the greatest. That's right. Jim Brown takes the ball. Your record is going to stand the test of time. How's everybody feeling tonight? All together, yeah. New heavyweight champion of the world. Say champion. E o Tigre Branco, eu acho que é um roteiro meio rocambolesco demais. Eu acho, eu vejo várias lacunas aí nesse roteiro. About me. Since I was a boy, the desire to be a servant had been hammered into my skull. Na verdade, eu gosto mais mesmo. Eu gosto mais do Meu Pai, mas eu acho que o Nomadland é melhor. Eu acho que quem leva o prêmio de melhor roteiro adaptado é o filme O Meu Pai. Mas acho que o Tigre Branco pode vir aí como azarão e levar o prêmio. O que, que você acha, Gabriela? Ninguém, a não ser Meu Pai. É um roteiro fantástico e eu vou explicar o porquê. A história, a gente, quando um roteirista vai escrever, um roteirista ou um escritor, ele tem que decidir qual é a voz narrativa da história. O que é voz narrativa? É, se a gente está ouvindo, por exemplo, vamos falar de um romance. Se quem escreve, quem conta a história é o próprio personagem, por exemplo. Ou quem conta a história é um narrador onisciente que não está na história, não é um personagem da história. Ele simplesmente vê tudo, todos os personagens, e vê o que se passa com o personagem principal e vê também outras coisas que ocorrem e que podem acarretar alguma coisa na vida do personagem principal, mas que o personagem principal nem sabe. Então, você tem que escolher como você vai trabalhar. Alguns livros até trabalham assim, um capítulo é de um jeito, outro capítulo é de outro e tal. Dá para você misturar. E aí, o que esse roteiro do Meu Pai faz é... O Anthony Hopkins, ele faz um personagem que está sofrendo de demência. Mas quando você está sofrendo de demência, você não sabe que você está sofrendo de demência. Você não tem essa consciência. Você acha que está tudo bem, tudo normal, né? E aí as cenas, a gente vê sob o ponto de vista dele e depois a gente vê umas outras cenas que parece que não bate, porque a filha dele fala outras coisas. Então a gente fica dividido entre essas narrativas e vai ficando confuso. Então, a estrutura, a forma como o roteiro é construído, contribui para contar essa história de uma maneira de colocar o espectador muito mais dentro da história. Entendeu? Então, acho que isso é brilhante, assim. Mais brilhante do que todos os outros concorrentes, que também são bons concorrentes. E concorrendo ao prêmio de melhor filme, a gente tem Meu Pai, Judas e o Messias Negro, Mank, Minari, Nomadland, Bela Vingança, O Som do Silêncio, Os Sete de Chicago,
E aí, Flávia, quais são as suas previsões? Gente, melhor filme esse ano, assim, eu estou muito enganada e todas as previsões também, mas vai para Nomadland. Ah, eu acho, esse é o ano dela. Imagina, já ganhou aí mais de 50, deve estar batendo 60 prêmios, entendeu? É um filme que combina coisas muito interessantes, tipo uma grande atriz, como a Frances McDormand, que é super despojada, atuando ao lado de pessoas normais, normais eu quero dizer, né? Não atores, civis, né? Pessoas reais, que estão vivendo às margens aí desse sonho americano. É algo muito presente no mundo contemporâneo. Nós estamos ainda mais numa crise pandêmica, né? A taxa de pobreza no mundo aumentou, obviamente, porque a economia foi muito afetada. Não tem como a gente não olhar para isso assim. Eu acho que com talvez mais humanidade num ano como esse, sabe? Isso ganha valor, esse trabalho. E por ser a Chloe Zhao, por ter ganhado Veneza, por estar bombando e por ser um ótimo filme, sabe? Eu acho que é uma combinação, sabe quando tudo encaixa? E tá com o buzz bem feito, né? Assim, esse filme tá bombando. Eu gosto demais também, sei lá, eu acho que se eu não desse para Nomadland, eu, Flávia, aqui dava para o Som do Silêncio, que eu acho muito competente como cinema. Muito, assim, acho... Your hearing is deteriorating rapidly. We'll come back. Till then, Lou, we just keep going, okay? No. Lou, no. Let's play tomorrow. Let's see what it's like, okay? I'm gonna be like a click track. You can play to me. You have to understand your first responsibility is to preserve the hearing you have. I can't hear you. Do you understand me? I can't. I'm deaf! I'm deaf! Tudo encaixadinho também, sem parecer muito forçado, né? Muito, muito pensadinho. Ele é muito bem realizado, tá tudo bem pensado, mas ele tem uma fluidez, né? E o meu pai, que aí eu acho muito teatral, acho difícil para ganhar Oscar, é muito britânico, né? Acho que já tá lindo aí ter sido indicado. O Bela Vingança é um acontecimento, né? Pá! Talvez se não fosse o Nomadland, o Bela Vingança esse ano teria mais chances, mas tudo bem. Eu espero que o prêmio principal, o prêmio de melhor filme, fique com as mulheres. Acho que Nomadland tem muitas chances de ganhar. Chloe Zhao tá ganhando todos os prêmios da temporada. Então acho que Nomadland tem muitas chances. Mas o meu favorito para vencer o prêmio é A Bela Vingança. Eu acho que foi um filme que sempre foi superespero. Agora, eu acho que O Meu Pai tem muitas chances de ganhar também. Minari é um filme que está sendo muito falado. Eu não fui muito chegada no Mank. E O Sete de Chicago também não é muito meu estilo. Agora, O Som do Silêncio também tem muita chance. É um filme forte, um filme que também toca, né? Então, eu não sei. Mas torço pela Bela Vingança. Torço que as mulheres levem o prêmio de melhor. Ah, Nomadland vai ganhar. Mas... os meus preferidos são Meu Pai e Bela Vingança. Então, eu espero que a academia tenha o bom senso de escolher um desses dois, porque eu acho que o que é um melhor filme? Para mim, melhor filme é um filme que tem uma história maravilhosa, né? Claro que existe a relevância social e outros fatores, né, que contribuem para que um filme seja escolhido como o melhor de todos. Mas, a meu ver, o que faz um filme melhor de todos é um filme que te emociona. É um filme que carrega o espectador e te faz sentir algo fortemente. Não uma coisa branda, não. Não é aquele filme morninho, água com açúcar. Eu acho que tem que te sacudir. E esses dois filmes, tanto o Bela Vingança quanto o Meu Pai, eles fizeram isso comigo. E só esses dois, de todos os concorrentes. Então, eu espero realmente, assim, que fique entre eles. Gostaram? Nós também. Então, vocês já sabem, próxima sexta-feira, às 14h, a gente tem encontro marcado. Cine Art Variety, aqui no VRT Channel. E no próximo programa, vocês verão uma entrevista exclusiva com Lucas Till.
Eu tive o prazer de entrevistar o MacGyver. We might not be able to trace Charlotte's burner phone, but we might be able to track the dirty bomb itself. You can do that? Yeah, or at least I think so. The shielding on the briefcase was terrible. It was leaking radiation. Not enough to kill you or anything, but should be enough to put us on the trail. I need your cell phone. Foi papo maravilhoso e vocês vão gostar. Eu garanto. Não percam. Para quem é fã do MacGyver ou não, eu acho que vale a pena escutar o Lucas, além de que ele é um gato, né? Um gatinho. Vocês vão gostar. E também porque a gente está prestando essa homenagem, porque MacGyver, o show foi cancelado lá nos Estados Unidos na sua 5ª temporada. O show tá andando bem, foram 5 temporadas de sucesso, ainda faz muito sucesso nos Estados Unidos. A gente não sabe as razões pelas quais o show foi cancelado, mas a gente vai prestar essa homenagem ao MacGyver, ao Lucas Till. Próxima sexta-feira, assiste aí, não perca. Um beijinho, tchau!